tocar a terra, cuidar da terra, viver a terra, aprender sobre a terra e pensar com a terra. Nascida em 1934 em Tóquio, Akiko viveu três épocas distintas em seu país, com diferenças fundamentais: o pré-guerra, a Segunda Guerra Mundial e a época da Reconstrução. Períodos fortes que influenciaram sua formação artística e seu trabalho, iniciado em 1953 com pequenas esculturas. De pequenas figuras isoladas com aparência humana, sua obra evoluiu. Formas mais livres, obras maiores, grupos. Destas, para obras mais complexas com 2 metros de altura ou mais. Esculturas que se integravam à natureza, destinadas ao ar livre. Para finalmente chegar às obras monumento, ou esculturas que jorram da natureza, como já citou um crítico. Cidades labirínticas, torres, formas ligadas à terra. Um trabalho que deixava de ser individual para ser coletivo. Projeto realizado em Hiratsuka, Japão. Contou com a ajuda de quase 2.000 estudantes, levando 2 anos para ser construído. Um trabalho de grupo, ritualístico. Construção, queima, emoção. O fogo adquire o poder de catalisar todo o esforço aplicado na obra, perpetuando-a, dando-lhe uma vida duradoura. Como diz Akiko, a história da Terra é a história do homem que repousa agora na sua magnitude. Se eu puder gravar meu testamento nesta Terra, acredito que estarei construindo. E plantar raízes significa criar ligações sólidas que não permitam que a Terra rejeite todo o esforço aplicado nesta construção. O resultado é uma cidade de terra, um mundo de argila. E para Akiko, argila é arte. Desenvolvendo seu trabalho cada vez mais no Japão, Akiko viu-se, em certo momento, sem espaço, pois lá a terra é escassa, o preço dos terrenos altíssimo e a argila não é ideal para o seu tipo de trabalho. A solução para o seu problema veio com uma música, com um som diferente trazido de terras distantes que lhe revelou um país, o Brasil. A música de Egberto Gismonti lhe revelara a paisagem e a natureza de um novo mundo. Ao chegar a este novo mundo, Akiko emocionou-se com a natureza e, ao instalar-se em Campinas, uma cidade próxima a São Paulo, Akiko vislumbrou a materialização de toda a sua obra em uma árvore, a Figueira Branca. Thank you.
Suas raízes eram as raízes de Akiko. Cavar, moldar, queimar. A terra pratica criatividade. E se apenas estas formas criassem raízes e crescessem, transformar-se-iam em jardins de cerâmica. Árvore, raízes, barro, mãos, terra. Casa da Raposa. Cidades. Torre de Babel, Casa do Cupim, Castelo do Passarinho. Seu trabalho floresceu inspirado pela natureza, criando grandes obras. Foi erguida no campus da Universidade de São Paulo e contou com a ajuda de mais de 500 pessoas, crianças, estudantes, arquitetos, favelados, artistas. O resultado foi uma figura arquitetônica mágica, telúrica, imponente. Sua queima durou 3 dias e foi mais do que um ritual. Entradas pelas quais se sai, saídas pelas quais se entra, um trabalho forte que não deixou as pessoas indiferentes. Mas a perpetuação da obra de Akiko no Brasil deu-se com outro monumento, construído em Campinas, onde morou por 4 anos. Uma casa com túneis, janelas, entradas e chaminés, que ao mesmo tempo é uma música de Gismondi. Uma casa que desperta a intuição para se percorrer seus inúmeros caminhos. Um marco no campus da Universidade Estadual de Campinas, onde Akiko ensinou propondo sempre a liberdade de criação, onde cada um explora seus próprios modos de expressão. Casa das Andorinhas, Figueira Branca, Torre de Babel, trabalhos que ligam mundos diversos, todos baseados na terra. E Akiko diz: eu quero criar algo que forma raízes na terra. Talvez esse seja o meu sonho, minha vida.